Quem tá chegando aí agora, nós estava estudando um menino chamado Fiddlesfera, certo? Agora nós vai fazer o Fiddlestick dele no super servidor, velho. Win around, ó, já mostra Fiddle. Foda que eu não sei se o Fiddlesfera faz dessa forma aqui, né, mano? Mostrando assim. Que ele bane, hein, mano? Não teve como reparar, né, mano? Que ele bane, velho? Mas que deve prejudicar o Fiddle no bot, mano? Talvez um Thresh, talvez uma Morgana. Alistar? Alistar ou Morgana, hein, mano? Mas vamos Morgana? Vamos tirar a Morgana. Tem que lembrar de usar TP, né? E aí, nós adapta na secundária? A secundária, pra mim, eu punho aqui Zonias, mano. Pra fazer sentido. E um biscoitinho pra ter mana, né? Olha lá. Mesma runa dele. Pô, mano, pra que que ele pega celeridade, mano? Pra que que ele pega Nimbus, mano? Qual que é a brisa dele, velho? Que esse, nós vai enfrentar uma Hell ainda, mano. Ó, pelo menos a skin que ele tem, eu tenho. Ó, ele vinha aqui, ó, e fazia assim, ó. Ó. Beleza. Ó. Ó, espantalho pro cara. Olha lá. Ajuda aqui, Jinx! Meu Deus, dá certo! Meu Deus, galera! Dá certo! É que os caras ficam achando que você é um pastel, mano! Nossa senhora! SS bot jungle. Ele começou com braçadeira, né? Meu Deus, é, vamos fazer a build desse cara, não é possível. Ó, quem vai morrer lá em cima? Ah, tá! Nossa, morreu todo mundo, velho. Peguei. Silence. Nossa, esse cara tinha cleanse ainda. Tá bom, tá bom. Calma, Shaco, não empolga, não empolga, Shaco, não empolga. Geralmente os jungle dele fazia isso mesmo. A gente completa aqui, não tem problema. Agora é dive. Geralmente ele calava uns divezinhos assim estranho. Ó. Ó, dessa vez nós acerta o Silence, dá a mamada, eu tô tanque, não vou morrer. É isso. Aquela crocância crocante. Vambora. O certo é dar B, o certo, né? Mas ele sempre puxava uma wave a mais. Ele sempre dava esse over. Olha lá, se eu tivesse dado B, eu não ia morrer. Mas agora eu vou embora. Caralho, Jinx! Que porra é essa, mano? O cara é o melhor do mundo, véi! Que isso? Fica fácil, mano! O Fiddlesfera caiu com esses caras bons no time, véi! Caralho, véi! Que cara bom, mano! Pink pra quê? Pera aí, ele não comprou pink nenhuma vez naquela hora, mano? Ele não comprava pink, velho? Aí, pelo amor de Deus, ó, isso aqui ele fazia muito. Ele não comprava pink, velho. Salvei. Valeu, Crush. Obrigado pelos 3 meses, Sião. Toma faca usada. Pode ir. Tá morto, tá morto, tá morto. Pode, esse aqui também pega, hein? Flasha mesmo, senão eu ia pegar. Mamada, clássica. Ó a Hell ali, achando que não tá vendo ela. Passa pra cá a colheita, doidão. Mamada. Ó. Jungle Diff, será que eles soltavam uma dessa? Pô, galera, então, aqui agora eu tenho um gold da bota, mano. Deixa eu comprar uma bota, mano, e uma pique, velho. Deixa eu comprar uma botinha, mano. Consegue ou não consegue? Meu Deus, de novo esse cara, velho. Ih, Fiddlesfera, e agora? O que que ele fazia quando ele era acampado? Isso aqui ele fazia bastante, ó, velho.
Ó. Nossa, é o martelo ali vai estragar a brincadeira, né, mano? Não sei se dá pra matar o cara, hein, Jinx. Só se a armada mata até o final. Não mata. Vai ser nosso ali, pelo menos. E o martelo tá atorando. Bota de mobility ele fazia. Fazia nada, paizão. Ai, ele flashava pra sair vivo? Não! Ai, se eu não morro ia ser muito pica, velho. Mano, aqui agora tá liberada a bota, né, galera? Aqui agora liberou, né? Aí nós usa TP pra voltar pra lane. Liberou. Humilde. Não, beleza. Não, graças a Deus. TP mid. Pera aí. Vou fazer uma coisa de maluco aqui, velho. Vamos ver se vai dar certo. Ideia foi boa, só faltou dano, hein, velho. Salve, Marquinhos, 2 meses fortalecido. Completou, Chaco! Completou, Chaco! Ah, o cara não completou, mano. NA Chaco, velho. Diego, obrigado pelos 3 meses, viu, fião? Nossa, o cara não vai morrer, velho. Morreu. E essa Jinx não resetou, velho. Beleza, Juninho. Beleza, Juninho da funerária, velho. Peraí. Só deixa o like e um comentário logo abaixo. Aproveita e se inscreva. Ai. Ele faz umas movimentações assim, ó, velho. Isso, ó, e ele... Ai, se eu tivesse ult, velho. Otário! Fiddlesfera! Beleza. Ih! Isso aqui o Fiddlesfera não fazia. Beleza, mano. Beleza, mano. Aqui, ó. Ele faria pra cima dos caras, né, galera? Pô, mal, foda que eu ia morrer igual um otário. Putz, ele não comprava pink, mano. Ô, lasqueira. Fiddlesfera. Distraiu pra pegar o objetivo. Faria sim, olha lá. É isso, também acho. Nossa, se fudeu, hein, velho. Nossa, se fudeu limpeza agora. Ó o outro aqui no mid, velho. Nossa. Sai da Smurf, Gordox. Nossa, galera. Acabou, pô. Tem 2 top ainda, tá sendo cabeceada. Roubava jungle. Quer ficar, Jinx? Beleza, beleza. Sem medo amanhã, sem medo. Esse tipo de play ele fazia, tá? Já emenda pro bot aqui, dragão daqui a pouquinho. Ó o outro aqui. Pão de queijo. Ó. Meu Deus do céu, galera. Não é possível, velho. A build do Fiddlesfera ganha jogos, mano. Isso é prata, mano. Pior que o elo dos caras é mestre, viu, galera. Que doideira, né, velho. Eu sou platina nessa conta, mas o elo de todo mundo é mestre. Ele dava TP bot? Ih, nunca será o Zexfera. Esse aqui nunca será o Zexfera. Fui! Mamada! Silence! Aí é foda. Vou por esse aqui mesmo. Pegar aquele candango top. Pô, fiz. Beleza. Caralho. Meu Deus! Bate no Fiddlesfera? Pegou. Se dá bem que critou, tá? Foi sorte isso aqui, velho. Beleza, TPzinho bot, distrai. Vou continuar bot, mano. Vou continuar a bot, acho que era o que o Fiddlesfera faria.
Ele nunca ia pros objetivos, né, mano? Nunca. Nível 11, bem crocante. Quem faz objetivo perde jogo segundo o Fidosfera? Não, você tá interpretando errado, mano. O objetivo é bom fazer, ele sabe disso. Só que ele é a distração pro objetivo ser feito, entendeu? Você tá, aí você interpretou errado ele, pô. Cadê? Aqui era a bota de MR. Ah, o outro eu não lembro, mano. Mas era mais um item de vida, não era? O que ele fazia, mano? O que era mesmo? Capa de fogo, velho. O cara fazia Sunfire pra Fiddle, velho. O cara é um gênio. Ele apertava uns R de maluco assim. Beleza, tô saindo fora. Mamadinha na wave, please, liberou? Caramba, galera, não é possível que o filho do Fidosfera ganhe jogos, velho. Não, não é possível, galera. Ganhamos a partida. Cadê o guerreiro que falou que ia lançar subs, hein, aí? Meu Deus do céu, galera. Tá aprovado Fiddlesup do Fiddlesfera, mano. Tem que ir de TP, não pode comprar pink, não pode dar dano em objetivo, tem que fazer tanque. Na real que ele adaptava, né? Cada partida era uma adaptação diferente. Mano, que doideira, hein, véi? Mano, que doideira. Tô em choque aqui. MD5, mano. Dei mais dano que o jungle do time ainda, véi. Mano, testa no seu game, galera. Testa nossa partida isso aí, vê se dá certo, mano.